fronteiro, viverás pelo Brasil. Estamos na Casa Plínio Salgado, numa reunião com os membros, que todos deram entrevista, concederam entrevista para o documentário e autorizam a utilização da imagem deles, assim como a entrevista no documentário, na edição final do filme, que vai ser exibido em cinemas, televisões, DVDs, em outras mídias. Se alguém presente na reunião que deu a declaração tiver alguma coisa contra a utilização da sua imagem e da sua entrevista, por favor, se manifeste, faça a sua ressalva ou dê a sua negativa. Acho que todo mundo concorda, né? Pode destruir. Aprovada a arma. Comecei a ter conhecimento no integralismo com 12, 13 anos de idade, com meu avô. O meu avô estava certa vez fazendo uma limonada e de repente eu perguntei: vô, o que é o integralismo? Aí ele parou e falou para mim: integralismo foi um movimento que eu participei, o seu bisavô participou, e eu fiquei muito curioso. E eu já estudava um pouco o que era, tinha curiosidade sobre o movimento. Parece que até foi uma memória de sangue ou qualquer coisa parecida. Eu queria dizer para os jovens da mesma idade que eu, que eu entrei no integralismo porque eu estava vendo, conforme eu fui crescendo, eu comecei a ver, a observar as pessoas, assim, né? A crise na sociedade, as faixas sociais que tem. E eu falei, se isso aqui não, ninguém fizer nada pelo país, a população está crescendo, cada vez mais pessoas desempregadas. Vai chegar uma hora que não vai ter como consertar. Mais uma palavra. O que faz do indivíduo um cidadão não é apenas o fato de ele saber reivindicar os seus direitos, mas também e principalmente a maneira como ele assume as responsabilidades que lhe cabem perante uma sociedade da qual ele é parte integrante. Esse é o ideal do integralismo. E Plínio Salgado disse: o integralismo não é um partido, é um movimento, é um despertar de consciências, é a marcha gloriosa de um povo. E ele disse também que o integralista é o soldado de Deus e da pátria, homem novo do Brasil que vai construir uma grande nação. Só isso. Eu acho que para entender bem o fenômeno do integralismo, nós temos que situar o integralismo no âmbito de um conjunto de transformações vividas pelo mundo ao longo da década de 30. É um período de grande mudança política, econômica, social e cultural e ideológica no mundo. E o que marca essa transformação vivida pelo mundo nos anos 30 é uma forte reação aos princípios organizadores do liberalismo, tanto do liberalismo econômico como do liberalismo político. Então, esse forte nacionalismo que ascendeu nos anos 30
recuperando elementos que se constituíram no século XIX, no século passado, ele teve no nazismo e no fascismo as suas grandes expressões, as suas mais violentas expressões. Quer dizer, a nacionalidade abafando o indivíduo e se contrapondo à alternativa socialista ou à alternativa social-democrata que também se estruturava no mundo de então. A vanguarda crítica do pensamento socialista em torno de uma proposta coerente, definida, problemática, mas combativa. E isso vai, de alguma forma, espicaçar, provocar a reação conservadora. As forças políticas conservadoras tradicionais ficam um pouco assustadas com esse novo personagem que entra na cena política, que é o Partido Comunista Brasileiro. Não se trata mais de encaminhar reformas, não se trata mais de encaminhar reajustes. Trata-se de realmente de revolucionar a sociedade, de criar uma sociedade baseada em uma estrutura nova, um novo modo de produção. Quer dizer, a ambição era grande e as forças eram muito inferiores a essa ambição, mas eram suficientes para despertar preocupação na ala conservadora. A ação integralista, propriamente dita, foi fundada em 1932, no chamado Manifesto de Outubro. Mas ela é precedida por uma série de medidas e reflexões enfim, e preocupações de um grupo de brasileiros muito grande. Aqueles anos de 30 foram anos muito fecundos na vida, na preocupação dos homens que se voltavam para os problemas do Brasil. Em Minas, fundou-se a Legião de Outubro. Legião de Outubro foi a primeira que usou camisa parda igual às do nacional-socialismo alemão. Camisa parda. Era o Francisco Campos, o fundador, o Gustavo Capanema. Eu tenho uma fotografia histórica de Gustavo Capanema, de camisa parda, um casquete na cabeça, Chico Campos, o Amaro Lanari e vários outros. Todos grupos com tendências que hoje se chamariam de direita. Tendências que os adversários chamarão de fascistoide. O Plínio fundou em São Paulo. Plínio era um homem muito inquieto, um homem, era um autodidata, não se formou em nada, era um autodidata, escrevia jornais, fazia conferências, vivia, era um homem pobre, viveu com dificuldades, apesar de ser de uma família de origem antiga, de São Paulo. Ele fundou a Sociedade de Estudos Políticos, quando já vivia em São Paulo, e já tinha uma certa, um certo círculo de referências no meio do jornalismo paulista e dos intelectuais. Ele desempenhou um papel importante na Semana de Arte Moderna. Descendente de famílias católicas conservadoras cujas raízes remontam à fundação de São Paulo, Plínio Salgado nasceu em 1895 em São Bento do Sapucaí. Mestre escola autodidata, começou jornalista e escritor.
Mas a verdadeira fama veio com a política. O interiorano sem qualquer diploma tornou-se o chefe de bacharéis, militares, religiosos e burgueses. A Sociedade de Estudos Políticos, fundada pelo Plínio, reuniu uma coisa mais homogênea. Eram grupos mais conservadores, católicos e sobretudo, voltados contra a revolução marxista. Porque o Plínio Salgado sempre se rebelou contra o homem levar uma vida para satisfazer só seus interesses imediatos, esquecendo o resto, esquecendo que ele tem uma finalidade muito superior. Tanto que ele tem um livro famoso, que é considerado o melhor livro dele, político, que é a Psicologia da Revolução, onde ele prega a revolução permanente do homem, o seu aperfeiçoamento individual. Então, quer dizer, o reconhecimento do homem como um ente superior, com um destino superior, e não um homem que se destrói pelos interesses materiais imediatos. O inimigo maior era o ateísmo e o materialismo. Para mim foi uma coisa importantíssima, porque quando eu cheguei ao Rio, que a gente chega ainda sem conhecimento da cidade, com certo deslumbramento, o integralismo me pôs naquele caminho certo, em que eu me interessei pelos problemas brasileiros, que ele fazia questão que a mocidade lesse os grandes autores brasileiros, que soubesse, conhecesse a sociologia, porque em Santa Catarina e no Paraná, naquela época, as aulas no primário eram dadas em alemão ou italiano. Então, Plínio, que a pátria, se diz, ah, não, mas ele era como Hitler. Não, a pátria para ele era uma coisa diferente. Ele quis que as pessoas cantassem novamente o hino nacional. Ele quis que as pessoas amassem o Brasil, estudassem os seus problemas, fossem realmente patriotas e não tivessem aquela mentalidade de empreguismo, de servir ao Brasil, se servindo primeiro. Então, para um jovem, isso foi muito importante. E essa noção também de Deus, um Deus presente, um Deus que modifica a sua conduta, um Deus que faz você ver todos os problemas sob esse foco espiritualista, era uma coisa também muito importante para os jovens, que estavam naquele momento muito levados para o marxismo. E o sentido de família, porque naquela época em que o comunismo dizia que a família era uma prisão, precisava das pessoas se libertarem desse conceito de família, que aquilo era burguesia, então alguma coisa que afirmasse a família como célula da sociedade, a importância do filho que para nascer precisa de pai e mãe, precisa de pai e mãe também para ser educado, tudo isso aos moços que tinham uma certa tendência para essas coisas grandes do espírito, do sentimento de pátria, e foi um ensinamento e um caminho maravilhoso. Eu acho que hoje na minha vida, tudo que eu devo de formação, de conduta, eu devo aquilo que eu obtive aos 16 e 17 anos de idade no integralismo. Então, o ser humano, ele é uma pessoa numa sociedade. Ele não pode ser um indivíduo. Os direitos pessoais, os direitos dele estão, ao mesmo tempo, muito ligados aos direitos da sociedade. Então, não podemos ter uma ética de simples convivência. Vale qualquer coisa desde que a minha liberdade não oprima a sua. Não. Eu tenho um destino, né? Eu tenho uma natureza própria e um destino, né? Que é Deus. Então, existe uma lei sobre mim. Então, o integralismo, então, ele vai debater e mostrar que, por exemplo, um país como o nosso, em que a liberdade de pornografia, a liberdade de expressão da arte, assim, é colocada como uma conquista, vai mostrar que isso serve só para a depravação de tantas gerações. Então, é deseducativo. E quantos problemas e incapacidade das pessoas de, por exemplo, ser um pai de família, de ser uma pessoa construtiva na sociedade, vem, né, dessa visão simplesmente agnóstica, né? Qualquer coisa é possível, qualquer coisa é lícita, liberdade total. Thank you.
camisas verdes. Quando quiserdes ver o vosso chefe, olhai para os vossos companheiros. Quando quiserdes ouvir a voz do chefe, rufai vossos tambores, soprai vossos clarins. Quando quiserdes sentir o espírito do chefe, marchai, porque ele estará no rumor dos vossos passos. Os pensamentos andam como as pernas. E quando quiserdes encontrar o chefe, reuni-vos em torno da bandeira azul e branca. Olha, o Centro Dom Vital, Sérgio, teve uma grande presença, uma grande influência intelectual nos anos 30, por causa do Alceu. O Alceu tinha um grande prestígio. O Alceu era o presidente nacional da Ação Católica Brasileira, era o ghostwriter do cardeal Dom Sebastião Leme, era íntimo colaborador, assessor do cardeal Leme, escrevia tudo para ele, era acadêmico, era o líder nomeado pelo cardeal Leme da Liga Eleitoral Católica, a LEC. Ele me disse uma vez: eu nunca tive tanto prestígio como na década de 30. Embora o Leme e o... sobretudo o Alceu, o Leme também, sobretudo o Alceu, insistissem para que, embora os dois insistissem que não, para que não se vinculasse politicamente o Centro Dom Vital a nada, a nenhuma corrente partidária, não havia dúvida de que o integralismo era a posição política partidária deles. Eles me levaram ao Tristão, trouxe o que é a paz católica, sabe? Acabou de sair do mosteiro, do seminário, do convento dos holandeses redentoristas, da Minas. O senhor disse: meu filho, o que você pretende fazer na vida? Você é católico? Eu sou católico. Mantenha a sua fé. E nunca, nunca se dimita da presença de Deus. Tenha sempre Deus com você. Esteja sempre com Deus. De bem com ele ou de mal com ele. Mas sempre sabendo que a presença dele está ali. Bem com medo de mal, o que vocês pretendem fazer na vida? E eu tenho vontade de fazer política. Você sabe onde é a rua Sachê? Ele disse: não, você não conhece, eu cheguei agora. É a travessa do Ouvidouro, a travessa que tem ali. Houve uns tempos que chamava rua Sachê, rua do Ouvidouro. Hoje, acho que hoje é a travessa do Ouvidouro mesmo. É a travessa do Ouvidouro ali, número 32. Vá lá, tem um movimento político novo que se chama Ação Integralista Brasileira, fundado por um escritor paulista muito importante, Plínio Salgado. É sério, pode caber católicos ali perfeitamente, você leva para lá. Então eu fui lá, na produção da tarde. Cheguei lá, paguei R$5.000 para me inscrever e paguei um tributo duro o resto da vida. Eu fui integralista, até o último momento do integralismo, devo dizer. Eu não sou mais integralista. Para deixar bem claro que eu não sou integralista. Plínio participou da Semana de Arte Moderna, mas apressou-se, no mesmo ano, a condenar o espírito revolucionário que ela trazia. As revoluções de arte moderna serão um perigo para os povos sem cultura. Agirão como elemento dissolúvel em vez de construtor. Desorientarão completamente os novos e corresponderão para o senso estético das turbas a um movimento de anarquia e regresso. Reunia naquela livraria do Schmidt e ficava lá às 6 horas, baixava a porta de ferro e ficavam os sujeitos lá dentro e o Plínio, então, pregando, vendendo o seu peixe. Ficava assim, tinha um balcãozinho, ficava de cima e embaixo. Os primeiros que ficavam ali foram Severaldo Leite, era um engenheiro da Light. E depois entraram outros, Otávio de Faria, grande romanceiro. Um grupo da Faculdade de Direito, que foi um grupo muito importante na história da cultura brasileira do seu tempo, chamava-se o Grupo do Caju. Esse grupo era o Centro Acadêmico Jurídico Universitário. Então chamava-se Caju, a sigla acho que era a sigla. O Caju era o Otávio de Faria, que era o guru maior, o Antônio Galotti, o Santiago Dantas, o Vinícius de Moraes, o Thiers Martins Moreira, o Américo Jacobina Lacombe, o Antônio Balbino, o Oswaldo Fonseca, que o rapaz foi deputado aqui, que era cunhado depois do Carlos Lacerda, e o Vinícius de Moraes, era tudo Caju. Os Caju ficavam lá ouvindo o Plínio.
Quer dizer, era uma inquietação saudável. Qualquer que fosse a opção que você tomasse, que significava um compromisso, significava um reconhecimento de que esse negócio todo estava podre. A liberal, a democracia burguesa liberal, não tinha mais nada. Como não tem hoje nada a oferecer, essa obra-prima do Montesquieu, dos três poderes, executivo, legislativo e judiciário, isso é uma coisa... Mas, na verdade, o sufrágio universal da chamada Revolução Francesa não funciona. Você chega a uma Câmara dos Deputados aí, ela é representativa de quê? Representativa do poder econômico. O importante que me parecia do integralismo é que chegou a ter uma participação intelectual forte no Brasil. Houve depois até integralistas que depois viraram comunistas. E na área militar, a Marinha. A Marinha houve uma penetração da Marinha muito grande em nome justamente do nacionalismo. Ó cisne branco, que em noite de lua vai deslizando no lago azul. O meu navio também flutua nos verdes mares de norte a sul. Linda galera, que em noite apagada vai navegando no mar. Quando eu fui deputado da Câmara, era deputado no meu tempo, depois foi senador, o Zé Guiomar, senador Zé Guiomar, governador do Acre, deputado, senador, e o Guiomar era integralista, militante até fim da vida, era integralista, era o PSD. Quando chegamos na Câmara, o Guiomar disse: rapaz, você já viu quantos membros da seita tem aqui? Ele disse: tem muitos. Ele disse: vamos fazer um levantamento? Vamos. Saímos. Fizemos um levantamento de 80 deputados federais, que eram membros da seita, como eu dizia. E gente que ninguém nunca imaginou. O doutor Magalhães Pinto, vestiu a camisa verde. O Walter Moreira Salles, Salles integralista. Né? O Banco Itaú todo, que era o todo, foi quem financiou o integralismo. Então, eu acho que são movimentos políticos que dependem de um apoio de setores da cultura, né? Movimentos políticos e, ao mesmo tempo, culturais. Havia na ideia integralista de uma defesa do Estado forte brasileiro, compromisso também de pensar o Brasil em termos inovadores, em termos capazes de dar conta da força, da grandeza específica do movimento histórico do povo brasileiro, embora interpretado de um ângulo de direita. Creio que foi o Miguel Riari que indicou o símbolo, o sigma. Uns propunham isto, outro aquilo, uma cruz, não sei o quê. Ela propôs o sigma, que é o símbolo do cálculo integral na matemática. É a soma de todos os valores. Nós queremos somar tudo. Então, ficou sendo o sigma. A minha orientação coincidia com o de Plínio Salgado, sobretudo em dois pontos. Em primeiro lugar, na busca de uma solução contra o marxismo e de caráter espiritualista. Em segundo lugar, na luta contra a burguesia, ou seja, contra uma vida entregue apenas à noção do prazer e da dor de vida. Eu achava que o Brasil estava num momento muito delicado, em que devia haver um empenho geral em todo o país, porquanto nessa época não havia partido nacional. Havia praticamente duas organizações políticas, a comunista e a integralista. Bem, eu era presidente do diretório estudantil secundarista no Pará, um colégio tradicional, um colégio público, e fui procurado inicialmente pelos integralistas. Como eu tinha uma certa liderança, então era interessante para eles que pudessem cooptar essa liderança para o movimento deles. Chegaram a me oferecer a direção do movimento do Estado. Eu participei das primeiras reuniões, mas eu tinha muita prevenção contra o nazismo. Já aquela a saudação nazista, a cruz suástica, e comecei a verificar que na liturgia os integralistas se aproximavam daquilo como se fosse um mimetismo.
Mas quando começou a ver a continuidade da tentativa de cooptação, eu vi também participei também de um comício, onde vieram alguns integralistas de maior projeção do Rio de Janeiro, na praça pública, e nós fomos assistir como estudantes. E lá eu vi um padre muito magro fazendo um discurso arrebatador. Chamava-se Helder Câmara. Pedro Salgado, é preciso reconhecer, não era um ditador, nem tinha feição, nem qualidade ditatorial. Ele era, tinha as qualidades de boa chefia, ao lado de companheiros, tendo o integralismo três lideranças em conjunto, formado por Pedro Salgado como chefe nacional e mais Gustavo Barroso, e quem está falando neste momento. Era o chamado Conselho Superior do Integralismo, vinculado a um conselho nacional que reunia grande número de pessoas da mais alta categoria. O Gustavo Barroso tinha uma influência muito grande, e tem ainda hoje, nos meios militares, e sobretudo na Marinha de Guerra. O Gustavo Barroso fundou o Museu Histórico Nacional, né? Foi fundado por ele, fundado peça por peça. Era uma coisa prodigiosa que ele conhecia o lugar onde estava cada um. Então, ele arrumou os oficiais da Marinha. A Marinha foi quase unânime, integralista. E, realmente, o integralismo começou um verdadeiro pacto. O Gustavo Barroso está deflagrado uma campanha muito contra os judeus. Fazia questão de dizer sempre que não era antissemita, não era, mas era contra os banqueiros judeus, contra o capitalismo judeu, fazendo do Brasil a colônia de banqueiros, enfim. Mas ele tomou corpo muito assim, um antijudaísmo no integralismo. O setor nacional, que constituía-se de uma Câmara dos 40. E depois vinha, então, a Câmara dos 400, que eram recrutados em pessoas de todo o Brasil. Eu pertencia a isso, tinha muito pouca idade, tinha 18 anos na época, e, para mim, aquilo foi um título de muita importância e de glória mesmo. Então, havia a Secretaria de Saúde, que era o Dr. Freitas Henriques, a Secretaria Feminina, que eu primo, o Ministério da Mulher, tinha a Secretaria Feminina, que tinha a Secretaria de Educação, Secretaria de Cultura, que nunca teve no Brasil, tinha a Secretaria de Cultura, que era o Dr. Josete, né? E Secretário de Doutrina, que era o Reale. O Primo Salgado achava que a palavra Estado não devia ser usada, porque a Estado significaria uma independência de soberania, né? Então, ele achava que devia chamar província. Naquele tempo, você sabe, ainda havia muita restrição à mulher política. E o integralismo rompeu muito com essa barreira e começou a dar oportunidade às mulheres também de aparecerem, serem integralistas. Como houve dirigentes mulheres integralistas, e as intelectuais do movimento integralista tinham posição idêntica dos homens. Então, a Secretaria de Arregimentação Feminina era apenas para fazer reuniões específicas com as mulheres, para que elas pudessem trocar ideias, fazer e colaborar com o movimento. Mas não havia separação entre homens e mulheres no integralismo. Isso era o que Plínio ensinava nos livros dele, hierarquia dos valores, que Deus não vai nos pedir, não vai nos perguntar o que você fez da sua profissão, mas certamente ele vai nos perguntar o que você fez do seu filho, o que você fez da sua casa, o que você fez da sua família. Esse sentimento de Plínio, de valorização da mulher, não uma mulher masculinizada, como foi logo no princípio do movimento feminista, mas uma mulher que sabia exercer sua posição na sociedade profissionalmente, mas que sabia valorizar a família, os filhos, a sua obrigação de conduzir o homem para o destino dele, que era de ser realmente, no futuro, um homem espiritualista, um homem amante da sua pátria, um homem capaz de se voltar para os outros.
isso, mas era uma preparação militar, né? Nós não tínhamos tiro de guerra antigamente? Isso. Então a milícia era semelhante a um tiro de guerra. E começou a haver uma certa militarização desse grupo que já havia se expandido a ponto de formar até 200, 300, 400, 500 homens. Né? Então, eles criaram a milícia através das centúrias, imitando o fascismo. Né? Cada 100 homens eram chefiados por um. Então, havia o centurião, né? E havia depois os comandantes de grupos de centúrias, e dos grupos de centúrias formavam, então, a milícia total. Inclusive, foi criada a província do Mar, porque como o integralismo penetrou muito na Marinha e os marinheiros não podiam se filiar por serem militares, o movimento criou, entretanto, a chamada província do Mar, e havia um supervisor, porque havia integralistas em navios espalhados por toda a parte, navios mercantes, navios de guerra. O integralismo fundou um restaurante popular, que ali era o dinheiro nosso, que nós doávamos às senhoras, e elas compravam a mercadoria e faziam o almoço para o operário. Naquele tempo não tinha favela. Tinha morro, tinha pobre no morro, tinha pobre no subúrbio. E elas visitavam aquelas famílias pobres, as que precisavam, no fim do mês, um caminhão ia levar na casa da família um mantimento de acordo com o número de pessoas. Não fazia fila na nossa porta, não, senhor. Nós levávamos lá. Não fazia propaganda de fila de doação. Havia a sede, onde havia as reuniões políticas, e ao lado da sede havia um curso de alfabetização para adultos, havia um lactário para as mães pobres, havia um grupo de ação social que atendia aos carentes, às pessoas pobres da cidade. E havia também uma estrutura que periodicamente promovia a comemoração das datas cívicas e educação da juventude dentro dos sentimentos de amor ao Brasil e às tradições nossas. Houve mais de 4 mil núcleos no Brasil com essa estrutura. Parte social, eu trabalhei mais particularizadamente na minha cidade, que era Leopoldina, em Minas. Nós tínhamos lá um centro integralista e tínhamos, então, ao lado, na casa até dos meus pais, tínhamos um salão onde pedíamos às pessoas que dessem mantimentos, roupas, para distribuir para as pessoas menos necessitadas. Nós tínhamos muitas reuniões e... Assim, era até na Rua São Clemente, não, São Clemente, no Rua da Passagem. E lá nos instruíam, é isso, é aquilo. E eu, na minha mentalidade, o integralismo viria a combater o Hitler. Por isso que eu me interessei. Naquele tempo era um perigo enorme, né? Mas no fim tudo era a mesma coisa. Eu tinha reuniões cívicas em praça, isso sim que eu fui, fardada, cantava o hino, era aquela coisa de moçada, né? Aqui no Brasil, a colônia italiana era muito grande, principalmente em São Paulo. E o Mussolini organizou, ele tinha um organismo, vocês já devem saber, chamava-se Fascismo Italiano All'Estero, né? E aí eles faziam a cabeça, arrebanhavam tudo. Eu não fiz parte disso, mas eu simpatizava muito. E os hinos, nós fomos de navio, no Augustus, para a Itália. Foi um grupo grande do Brasil. O grupo do Brasil era um dos maiores, mas era lá, tinha do mundo inteiro. Do mundo inteiro. Duce, duce, nome Benedetto, que d'Italia scende il nostro petto. Saluda la giovinezza
Che dal sole più vicino sta. Duce, duce, il nome benedetto. No. Tinha um que foi feito aqui no Brasil que era assim. Martiamo bene, quadrati per la via. E di cantar non ci stanchiamo mai. Dove passiamo portiamo l'allegria. Cantiamo perché felici siamo ormai. Veniamo da lontano, l'oceano abbiamo varcato. Tocchiamo al fin d'Italia, il sole amato. Con Italia noi t'abbiamo sognato tanto. Con Italia sol per te fa il nostro canto. Italia, un solo grido, un solo grande amore, nulla potrà mutare il nostro cuore. Gili Brasile nasce il gagliardetto, che sia dal sole d'Italia benedetto. Ao mundo moderno, a visão absolutamente materialista e agnóstica da vida. Isso é Deus, uma interrogação. O que a gente tem é uma ética de convivência só. Não, o integralismo prega que o homem tem um destino sobrenatural. Então, diante do estado maior lá, da AIB, né? Chamadas Cortes do Sigma, o Plínio Salgado fez um discurso que nenhum político faz hoje. Assim, eu creio no destino sobrenatural da alma humana. Eu creio no espírito. O ser humano não é só matéria. Como é que um cara desse é chamado de fascista? A parafernália era fascista. O anauê, o gesto, como no fascismo, as fardas. No fascismo era farda preta. No integralismo era farda verde, camisa verde. E aquelas bandeiras e flâmulas e símbolos, um excesso de simbologia, uma parafernália tipicamente fascista. Eles eram, no fundo, fascistas, tinham afinidade com o fascismo. De passagem para Roma, ele marcou um encontro com Mussolini para ouvir o que Mussolini pessoalmente diria a ele. E ele mandou uma carta detalhando todo o encontro dele com Mussolini e dizendo, porque numa outra entrevista que ele deu aí, que perguntaram o que ele pensava de Hitler, de Mussolini e de Roosevelt, ele colocou bem os problemas, dizendo que havia coisa muito boa no fascismo que poderia servir ao Brasil, mas não o fascismo em si, não podia servir ao Brasil. Integralismo, houve aproximação em quê? Na parte social, que o senhor sabe que a nossa consolidação da lei de trabalho é inspirada na Carta de Lavoro, que foi feita pelo fascismo. Mas são coisas... O senhor não pode rejeitar uma coisa que é boa porque ela pertence a um inimigo ou a uma pessoa a quem o senhor faz ressalvas. O fascismo, como fenômeno internacional, nascido na Itália, ele teria sido a primeira proposta consequente de um movimento de massas, um movimento de mobilização popular pela direita, né? A direita seguia normalmente, até o aparecimento do fascismo, o que predominava na direita mundial era a ideia de poucos mais bons, né? A ideia de que nós há uma elite, essa elite é competente, as massas são incompetentes, as massas são desastradas, as massas são ineptas. Então elas precisam de uma direção de elite. Então as massas têm que ser reduzidas à passividade. O fascismo, ao contrário, o fascismo apela para a mobilização das massas. Ele tem um discurso, ele tem algo a propor às massas pela direita. Isso é novidade. Claro que o integralismo brasileiro, ele se espelha na experiência do fascismo italiano e do nazismo alemão. Mas a importação desse modelo, ele tem que se adaptar às condições nacionais.
O que nem sempre é fácil. Por exemplo, como é que você pode defender um modelo de um ser humano perfeito, ariano, né, para uma sociedade mestiça? Então, a própria evocação do tema da raça no movimento integralista, ele tem que ser adaptado às condições nacionais. Ele, evidentemente, qualquer projeto que no Brasil fizesse a mera defesa da superioridade da raça ariana em relação ao restante do país, não teria futuro político. Então, aqui, a própria noção de raça é reconstituída pelo integralismo como uma, pela ideia da constituição de uma raça brasileira, quer dizer, é uma raça definida em termos nacionais e não propriamente em termos étnicos, como era no caso do nazismo na Alemanha, que era a ideia da superioridade da raça ariana. Então, há uma série de adaptações que, na verdade, o integralismo tem que fazer para poder vingar como corrente ideológica de direita aberta e assumida no país, mas mantendo essa exacerbação da questão nacional como a chave para a criação de uma nova identidade. Então, essa centralidade da nação, do Brasil, contra o mercado e contra o socialismo, é, digamos assim, o legado teórico e ideológico que vai alimentar o integralismo. O fascismo foi uma resolução dos impasses a que era trazido pela economia de mercado invasiva, grande. Foi, ao mesmo tempo, a maneira de incorporar ficticiamente os trabalhadores, dar eles uma esperança e impor a economia de mercado. E as características dele eram, claro, terra, tanto nacionalismo extremo, terra e povo. Isso vai conformando, explícito ou implicitamente, o pensamento de elites brasileiras. Chega a antropologia dentro, digamos, aquela tentativa de apagar o que Rui Barbosa chamou de mancha nacional, que foi a questão da escravidão. Não era vergonha de ter sido escravocrata, era vergonha de o que restou não ser perfeitamente adequado à Europa. Sem dúvida nenhuma, o integralista é como que um atrator, vou usar uma palavra da física, um estranho atrator, dessas doutrinas de quê? De revivificação da pátria e do território a partir de um olhar europeu, tanto um olhar conservador, voltado para fora, de corte do passado impuro e de renascimento da pátria. Portanto, o integralismo está dentro do bojo da ideologia de invenção de um povo nacional. Eu acho que o Estado, o Império, deu ao Brasil Estado e nação, quer dizer, o Estado-nação, mas o Império não conseguiu construir nem visualizar para o Brasil um povo. E o esforço de todos os intelectuais depois de 20 foi, digamos assim, especular, filosofar, articular um povo nacional. Isso está no modernismo, com Mário de Andrade, mas está também nos grandes explicadores do Brasil, desde Afonso Arinos, no início do século, a Gilberto Freire, a Jorge Amado no romance, a Caio Prado Júnior, digamos, a invenção do povo nacional, que se estende até depois do modernismo, até um Glauber Rocha, por exemplo. Qual é o valor político do filme do Glauber? Mais do que o valor estético, é a invenção de um povo nacional. Ora, o integralismo, eu acho que é a contraparte, ou a contrapartida direitista, desse pensamento de invenção do povo nacional. Mas essa invenção é conservadora.
esses anos de 33, 34, é um período, né, em que vão se acumulando, né, as condições cada vez mais propícias ao surgimento de uma organização como a Aliança Nacional Libertadora, que é uma frente única, extremamente ampla, como nunca tinha existido no Brasil antes, que agrupa setores, né, principalmente camadas médias urbanas, mas tem muitas lideranças sindicais, né, muitos setores do movimento operário, intelectualidades, elementos progressistas de diferentes partidos, né? E o objetivo principal é deter o avanço do fascismo e do integralismo, mas também voltada contra o imperialismo, né? E o latifúndio, ou seja, a grande propriedade da terra, os grandes proprietários de terras, né? Quer dizer, o programa da Aliança Nacional Libertadora basicamente inclui esses quatro pontos: luta contra o fascismo, contra o integralismo no Brasil, entendido como fascismo brasileiro, né? Contra o imperialismo e contra o latifúndio. Né? Esses pontos eram os que aglutinaram essa grande frente única, que chegou, né, segundo as avaliações existentes, a ter uns 100 mil, mais ou menos, participantes, né, militantes da Aliança Nacional Libertadora. É claro que o integralismo mobilizou mais gente, né, segundo, né, alguns dados existentes, no mínimo 500 mil, né, evidente, contava com o beneplácito do governo, não era perseguido pelo governo, tudo isso facilitava, né, a atuação dos integralistas. Desfile organizado na Praça da Sé, com uma presença muito grande de integralistas. Então, nós íamos marchando pela Praça da Sé, para fazer lá o grande comício, aquela coisa, e fomos atacados pelos comunistas. E aí, nós, os que puderam reagir de alguma forma, reagiram. Havia até um grupo que chamava-se a Brigada Carioca, que tinha ido do Rio para lá para participar dessa marcha, né? Lá na Praça da Sé. Aí, nessa brigada, havia alguns que estavam com armas. Aí, então, eles responderam ao fogo que vinha, principalmente dos edifícios ali que circundam a Praça da Sé, inclusive da própria catedral, que ainda estava em fase de construção. Aí foi aquela correria, né? E corre daqui, corre dali. Eu era porta-bandeira nessa ocasião. E vi, até por sinal, cair ferido ao meu lado um operário, que tava, já camisa verde, que estava vestido, uniformizado, e ele acabou morrendo. Era Vicente Spinelli, se não me engano o nome dele. Morreu ali, foi a única vítima desse conflito que houve com os comunistas. Os integralistas organizaram um desfile e foram, né, enfim, desbaratados pelo pessoal da Aliança Nacional Libertadora. Foi um ato importante. A partir dali, né, o integralismo perdeu muito a sua repercussão, né, influência. Até porque correram, né, segundo dizem as crônicas, né, correram de forma assim, muito covarde, né, então isso também levou um desgaste muito grande. Tanto que eles foram batizados na época, né, pelas forças da Aliança Nacional Libertadora como galinhas verdes, né, porque galinha é considerado um animal covarde, né, que corre do inimigo. Né. E eu me lembro, até eu era pequena na época, eles realizaram um congresso, enfim, uma convenção em pleno Teatro Municipal aqui no Rio de Janeiro. E então os militantes comunistas espalharam milho nas escadarias e na hora da chegada deles soltaram as galinhas pintadas de verde. Aí foi aquela confusão, já viu as galinhas correndo atrás do milho, né? As pessoas derrapando no milho, caindo, né? Ela deve lembrar disso, né? Dessa manifestação que houve, que foi muito falada, né? Getúlio foi reeleito, quem antes era o contrário, batia agora no peito, em altas vozes dizia, Getúlio não tem defeito.
Porém, já em 37, a política se arrumava, escolhendo cidadãos que sempre candidatava. Getúlio que andava cheio, sua rasteira passava. E a 10 do mês de novembro houve o golpe de Estado. Caiu por terra a política, senador e deputado. E naquele Estado novo foi o chefe enraizado. E naquele Estado novo foi o chefe enraizado. E naquele Estado novo foi o chefe enraizado. E naquele Estado novo... O Getúlio, quando preparou o golpe de 37, além dos contatos políticos que ele desenvolveu, através do Negrão de Lima, que visitou vários... governadores, interventores que havia pelo país, ele queria contar também já com o Plínio Salgado, porque o Plínio tinha nessa ocasião um eleitorado muito grande e uma demonstração de força muito grande também, que eram as legiões. Fizemos uma marcha. Ele pediu a solidariedade, pediu a solidariedade. O Plínio fez uma marcha, segundo Plínio, segundo a versão oficial, reuniu 100 mil homens. A marcha dos 100 mil, eu entrei nessa marcha. Nós pensávamos que íamos tomar o governo. Já tudo estava fim, né? Coisa dele. E a marcha comandada pelo Gustavo. Gustavo ia na frente, certo de São Palácio. E o Gustavo, o Supremo Conselho, os secretários nacionais, os chefes provinciais, os chefes de gabinete, um negócio com aquela hierarquia toda e a milícia toda. O Getúlio desceu, ficou ali numa coisa, com o general Zé Pinto, que era o chefe da Casa Militar, e com seus auxiliares mais próximos. Era o Zé Pinto, o chefe da Casa, e o Getúlio, e... Então, o Gustavo pediu ordens, o chefe disse, dá 3 anauês ao chefe da nação. Gustavo disse, nunca se deu 3 anauês, só para o chefe nacional. Então, 3 anauês para o Getúlio. Anauê, aquela saudação integralista que ele introduziu, que significa eis-me aqui, é um grito dos índios. Então, e o Getúlio 3 vezes levantou o braço. Era tudo na santa paz de Deus. E ele deu a impressão, o Plínio falou, quando ele está chegando, 37, né? Aí ele está chegando 37 quando ele vai dar o golpe, o alto golpe. O Plínio estava convencido que ia ser ministro, era ministro da Educação. Né? E que seria a etapa intermediária para a conquista do poder, com Getúlio. O Francisco de Campos nos procurou Plínio várias vezes, manteve vários contatos com Plínio, então pediu que Plínio lesse a Constituição que o Getúlio Vargas ia querer promulgar. Então Plínio chamou Santiago Dantas, Miguel Reale, Loureiro Júnior e ele para o Salgado, e durante 2 ou 3 dias eles leram aquilo tudo, estudaram, debateram e chegaram à conclusão que não podiam aprovar aquela Constituição de jeito nenhum. E houve realmente uma tentativa dos integralistas participarem do governo via convite, né, do Getúlio. Mas o Getúlio, que não estava querendo apenas usar os integralistas como massa de manobra e não utilizá-los como aliados reais, aí ele foi, dissolveu a ação integralista. Para fazer o golpe de 37, foi utilizado um major do Exército, o capitão, que servia no Estado-Maior do Exército, e que, partindo de um plano integralista, ele transformou num plano antissoviético, anticomunista, que foi o chamado Plano Cohen. Esse Plano Cohen justificou a declaração de estado de guerra no Brasil no dia 1 de outubro de 37. E o Plínio tinha também um serviço de inteligência, Domingos Mourão, chefe do serviço de inteligência da Secretaria Nacional de Organização Política. E o Plínio, no momento, disse, Mourão, você que é um sujeito imaginoso, inteligente e bem informado, me faz um trabalho aí
sobre como poderia ser a ação dos comunistas na América Latina. Tinha um capitão, era muito burro, chegou a general, olha lá o nome dele, não, coitado, mas é muito burro, conhecido como burro mesmo. E esse capitão burro, ele trabalhava lá também. Pegou um negócio em cima da mesa do Mourão e foi ao Góis. General, o capitão Mourão está com um plano do comunismo para a América do Sul. O Góis, que conhecia o Mourão por dentro e por fora, e que conhecia o outro, deixa comigo aqui. Góis, bota o nome desse plano aí, plano COI. Levou para o Getúlio, o Getúlio acharam muito bom. E o Getúlio deu o golpe de 10 de novembro, entendeu? Com o plano COI na mão. E o Getúlio faz o discurso implantando o Estado. Mudou a Constituição, fechou o Congresso, mudou o regime, com o discurso pelo rádio. E o primo era, eu estou estranhando muito esse discurso. Telefonou para o Góis Monteiro 3 vezes. O Góis era um amigo ligado a ele. Esse general, eu estou estranhando. O presidente não é uma palavra sobre isso. E o presidente, encerrados todos os movimentos políticos, ações políticas, símbolos, camisas, isso é conosco. Né? Ele disse, não, isso não é com o doutor Plínio, isso não é com o senhor, não, tal, começar o presidente, tal. O presidente precisa ficar tranquilo. E tal. Mas várias das ideias impulsionadoras do movimento integralista se reacomodam no âmbito do próprio Estado Novo, quer dizer, a centralidade da identidade nacional, a afirmação de um projeto nacional contra o predomínio do mercado, são elementos comuns a essa herança ideológica do integralismo que procuram se reconciliar com a própria realidade do Estado Novo. Na praia do Russell, realizou-se a festa da bandeira com grande imponência. Comparecendo a esta solenidade cívica, os senhores presidente da República, ministros de Estado, corpo diplomático e altas autoridades civis e militares. As bandeiras representando os estados do Brasil, abolidas pela nova Constituição, enfileiradas aguardam o momento da cremação. Sua Excelência, o presidente Getúlio Vargas, chega ao campo do Rússio para assistir à solenidade. A missa campal, rezada num grandioso altar armado em conjunção com o altar da pátria, foi celebrada por sua eminência, o cardeal D. Sebastião Leme, acolitado de altos dignatários da igreja. Terminada a missa campal, teve lugar a cerimônia do hasteamento da bandeira nacional pelo presidente da república, sendo hasteado ao mesmo tempo, em 22 mastros, o pavilhão nacional, simbolizando os 22 estados. Em uma pira é feita a cremação das bandeiras estaduais. Temos motivos de sobra para encarar os dias futuros com otimismo e confiança. Atravessamos períodos difíceis no passado, com as forças dispersas e malbaratadas, as rivalidades regionais e as instituições inadequadas fomentavam a desorganização política e administrativa. Abolimos as bandeiras e escudos estaduais e municipais, os hinos regionais e os partidos políticos. Tudo isso se fez visando consolidar a unidade política e social do Brasil, e numa época em que tais medidas pareciam temerárias. O ataque ao Palácio Guanabara, que está passando para a história erradamente como putsch integralista, foi um movimento de âmbito nacional que coordenava integralistas liberais, democratas, no sentido dos democratas mais conservadores, tradicionais. Acontece que o movimento estava marcado não para maio, estava previsto para agosto ou setembro de 1938. E houve um desencontro e um integralista chamado Belmiro Valverde, aliado com Severo Fournier, que não era integralista, eles precipitaram acontecimentos, não houve
tempo dos verdadeiros chefes, inclusive do general Castro Júnior, que era o verdadeiro chefe militar do movimento. Houve um desencontro, não houve jeito de segurar, e houve o ataque ao Guanabara, coordenado pelo Severo Fournier, que não era integralista. Muita coisa tem surgido aos poucos, mostrando que muito do que é contado é inverídico. E muito do que aconteceu não se conta. Alguns discutem, por exemplo, o fuzilamento dos integralistas no Jardim do Palácio Guanabara. É fato certo, líquido, indiscutido, o nome de todos eles que foram fuzilados. O comando da guarda do palácio era de fuzileiros navais. Então, marcaram-se três vezes, quando o comandante era um companheiro integralista, juramento. Nesse dia, 11 de maio, quando eu disse também não posso mais, porque só daqui a 15 dias vamos ter um outro companheiro lá. Então, abriram, entraram e tomaram o Palácio Guanabara. Palácio Guanabara reagiram quatro ou cinco. O Nascimento prendeu e botou lá na sala preso. E tomou o palácio e os outros fuzileiros todos com ele. E os sujeitos entraram, tomaram conta do palácio e tal. E o Getúlio, prisioneiro lá, ficou. Então, os telefones do palácio foram todos cortados. Então, a dona Darcy desceu com a Alzirinha para conversar com o Nascimento. E ele disse, dona Darcy, eu digo, presidente, que fique tranquilo, que as instruções que eu tenho, que serão cumpridas aqui, que ninguém tocará num fio de cabelo na cabeça do presidente e nem tocará na família. Nós não somos assassinos, somos integralistas. Sabe? Senhora, fique absolutamente tranquilo. Eu estou aqui aguardando que chegue a junta militar que vem tomar o poder. Era um grupo jovem do integralismo, a ala moça, inconformada com o fechamento do partido em 10 de novembro de 1937. Aí reagiram violentamente, resolveram matar Getúlio. Mas ninguém teve coragem, brasileiro, gente boa, meninos de família, educados, bons sentimentos, sob a égide da Virgem, ninguém matou o Getúlio. Podia ter assassinado o Getúlio brincando. Ninguém fez nada. E o Getúlio não sabia quem era. Estava curiosíssimo. Serão comunistas? Serão fascistas? Porque eles não tiveram nenhuma comunicação. Então, o Getúlio passeava de um lado para outro, segundo a largura do palácio, que é largo, né? O revólver no bolso, terno, gravata. Ele ficava sempre de terno, gravata, em palácio, fazendo paciência de noite. Nenhuma companhia. Fazendo paciência de noite, não era de conversar com dona Darcy, nada, nada. Quartos separados, cada um tinha a sua vida. E então Getúlio queria saber, mas quem é, que grupo é e tal. Aí a Alzira foi assim, no chão, com a barriga no chão, pela varanda do lado esquerdo do palácio, parlamentar com eles, conversar. Vocês quem são? Quem são vocês? Ela no chão para não levar um tiro, né? Então eles disseram, nós somos da Ação Integralista Brasileira, o que é que vocês querem? Nós queremos prender o presidente. Ah, obrigado. Aí voltou. Foi dizer o Getúlio, integralistas, somos integralistas. Prenderam, mas não subiram, não tiveram coragem de subir pela escada aberta. Não mataram o presidente, não prenderam, não fizeram nada. E cortaram os fios telefônicos, não havia comunicação. O Getúlio, às tantas da madrugada, pegou um telefone, o telefone vermelho. Sabe o que é o telefone vermelho? Primeiro você corta, pegou o telefone e o telefone cantou. Ele ligou para o Filinto Müller. Aí o Filinto ligou-se com o general Dutra, que foi o primeiro sujeito que chegou. O Dutra, um homem valente, comprovadamente ele tem episódios na vida dele de oficial, de enfrentar coisas sozinho, assim, levantou um quartel, reagiu sozinho. Assim. E o Dutra foi só com um ajudante de ordem. Foi no palácio e parou o carro assim para descer
sujeito que estava de sentinela no palácio, um sujeito chamado Milton Tavares, que está vivo ainda. De vez em quando encontro ele aqui. Acho que ele trabalha na associação comercial, trabalhava, estava velho também. Mas, enfim, o Milton Tavares. Quem vem lá? Esse é o ministro da guerra. Ele, pá, tacou o fuzil, pegou na orelha do general Dutra. E veio com a tropa do Forte do Leme, em caminhões, e tomaram o palácio e prenderam os integralistas e libertaram o Getúlio e tal. Eles prenderam toda a guarda do Getúlio. Ora, se o senhor é comandante de um destacamento, prende todo o regimento, o que é que falta? Prendeu o Getúlio e o almirante estava com a metralhadorazinha lá. Quer dizer, aí houve traição, não houve. O irmão do Getúlio é que matou os integralistas presos, fuzileiros presos, que um preso ele está sob a guarda do direito internacional. Não se pode maltratar um preso, não é? O irmão do Getúlio, indignado, pegou a metralhadora e metralhou o pessoal. Consta isso, que houve mortes, que o Benjo Vargas teria sido o autor, que houve agressão, violência. É possível, na madrugada, ali nos jardins do palácio, eles acuados pela tropa do Dutra, é possível, houve essa versão. O Benjo era violento, era boêmio, homem de cabarés, arruaceiro, violento. Estávamos uma semana numa casa, uma semana na outra, uma semana no interior, uma semana na capital. Durante 2 anos foi assim. Até que ele foi preso numa madrugada. O Getúlio mandou dizer a ele, prefere ir para a cadeia ou para o exílio? Ele, naturalmente, com muito bom senso, preferiu ir para Portugal. Torpedeados à vista das nossas costas por uma ação deliberada e perversa de corsários sob a bandeira das nações de presa que lançaram o mundo no mais sangrento conflito desse século. Tivemos a dignidade de revidar a afronta. Os amigos do Brasil, do Rio de Janeiro e de São Paulo, eles fizeram a caixinha para nos ajudar. Então, mensalmente, eles nos mandavam uma pequena contribuição que ia através desse senhor que é industrial de azeite, agora me esqueço o nome dele. Mas a latinha do azeite tem um galinho na latinha do azeite. Esse senhor que recebeu o dinheiro. E depois nós íamos todo mês lá no escritório dele para receber o dinheiro. Ele passava o recibo, recebia, assim nós vivíamos. Salgado do Brasil endireitado. O homem vem aí, está na hora de mudar.
Voltamos em 46, 16 de agosto de 46, 8 anos depois de estarmos exilados, nós voltamos para o país. Aí Plínio começou, eu acompanhando sempre, a viajar pelo Brasil, explicando aos nossos amigos o que tinha ocorrido nesse período. Então viajamos o Brasil todo, desde o Amazonas até o Rio Grande do Sul. Foi quando ele organizou o PRP, Partido de Representação Popular. Aí vieram as eleições, nós elegemos uma pequena bancada. Ele tentou, com o PRP, reconfortar a posição dele, ou reformar a posição ideológica, de maneira a livrar-se dos fatos negativos do que o fascismo e, sobretudo, o nazismo tinham feito no mundo, né? e dentro de um regime democrático, voltar às suas ideias originais de nacionalismo. Diversos da ação integralista retornaram para o PRP. Muitos, entretanto, não voltaram para o PRP. Não ingressaram no PRP. Achavam que não dava resultado, que não era... que a situação era outra. Mas aí ele também já não era mais o líder de outrora. Ele era um homem marcado pelo sofrimento. Não é? Eu acho que a ação integralista brasileira foi uma resposta a essa demanda satisfatória, interessante, convincente para muita gente, nas condições dos anos 30. Mas deixou de ser depois, porque a direita passou a se encaminhar a seguir outros caminhos, passou a se encaminhar para outras formas de organização, outras formas de ação e outras propostas. Então, realmente, a direita encontrou um espaço para ela nos partidos conservadores tradicionais, um espaço que ela resolveu explorar e renunciou a uma organização mais pura dela em torno de um compromisso doutrinário mais nítido. Ele fez o PRP e o PRP chegou a ser importante para a eleição do presidente da República. Não é à toa, não foi à toa que o Juscelino foi pedir o apoio do PRP. Não, para ser candidato. Porque houve um momento que eles representavam quase um terço da votação popular. Então, esse movimento ideológico de direita, ele teve que ficar atuando no país, mas de forma mais dissimulada, de forma mais encoberta, até tentar se recompor abertamente com o poder central no Brasil após o golpe de 1964, embora esse golpe de 1964, estruturado como é sabido em torno das Forças Armadas, nunca aceitou de bom grado qualquer tipo de parentesco político-ideológico com o integralismo. Então, quando Castelo Branco, presidente Castelo Branco, fez o ato institucional número 2, nós aplaudimos, nós jovens aplaudimos o ato. E achamos perfeitamente normal a participação no governo da Revolução de 64, porque ele estava, na sua formulação, absolutamente dentro da nossa doutrina, dentro da nossa perspectiva. O projeto feito pela Escola Superior de Guerra do Brasil potência, eram saído do integralismo, indiscutivelmente. Atenção, Brasil! Atenção, Brasil! Atenção, Minas Gerais! As tropas do 2º Exército, sob o comando do General Cruel, já sitiaram o estado da Guanabara. Quero dizer-lhe, neste momento recebo confirmação da prisão em Pernambuco do governador Miguel Arraes pelo general Justino Alves Bastos, comandante do 4º Exército.